Plenitude para você deixar a sua casa mais bonita, mais confortável e no preço que você pode pagar, gente. Reclinável, falou em conforto, é reclinável. Tem aqui vários, tem três lugares, tem dois lugares, tem só a poltrona. E o de dois lugares você paga apenas R$ 990 nesse revestimento. Realmente é conforto e facilidade de pagamento, porque a loja inteira está em três parcelinhas somente sem juros. Vale a pena, venha conhecer, porque eu tenho certeza que você vai encontrar o estofado que cabe no seu ambiente e no seu bolso. Em várias cores à sua escolha, inclusive eles estão trabalhando aqui com a Camurça Microtex, que é uma camurça espanhola importada. Exclusividade e Plenitude, é uma camurça que vale a pena realmente. Qualidade aí no seu conjunto estofado. Você tem aqui um 2 e 3 lugares, que é o modelo Capri. 2 e 3 lugares na Camurça Microtex por apenas R$ 990 em 3 parcelas sem juros. A loja inteira nessa condição de pagamento e eu tenho certeza que você vai conseguir comprar exatamente o móvel que você precisa para deixar sua casa mais confortável, mais bonita, receba suas visitas, facilita o pagamento, tem outros planos aqui e a Plenitude, você já sabe, a entrega é muito rápida. Vamos lá, porque a linha de colchões está fazendo um tremendo sucesso. É a cama box com pilotop, sem o pilotop aqui no colchão. Gente, muitos modelos à sua escolha. E o que eu vou te passar aqui é um colchão bárbaro, é um colchão dupla face casal Probel, por apenas R$ 459 em 3 vezes sem juros. Tem também o box, tem outras formas de pagamento. Consulte, essa loja aqui é Rua Jurubatuba, 408, em São Bernardo do Campo. Telefone para você, 4330-5459. Tem também Moema, Pinheiros, Lar Center, Shopping Interlar, Interlagos e Água Branca. O telefone para você encontrar a loja mais próxima, 0800 12 49 90. E o site www.plenitudedesign.com.br, esperando você.